festa de encerramento e confraternização da turma do terceiro ano do ensino médio da Escola Cenecista Professor Sérgio Ferreira, gostaríamos de agradecer a presença de todos neste evento tão esperado por nós. Gostaríamos também de convidar para fazer parte da mesa o nosso diretor administrativo, o professor Fernando Lage Guedes.